Recebi muitas respostas na enquete em que postei aqui, perguntando se você acorda com dor de cabeça ou a mandíbula travada. Se você respondeu sim, preste atenção, porque pode ser sinal de bruxismo. O bruxismo é um hábito de apertar ou ranger os dentes, principalmente enquanto dormimos, e muita gente sofre com isso sem nem perceber. Além da dor de cabeça e tensão na mandíbula, ele pode causar desgaste nos dentes, estalo ao mastigar, dor no ouvido, sensação de cansaço ao acordar e até fraturas dentárias. Estudos mostram que o bruxismo está cada vez mais ligado ao estresse, à ansiedade e até distúrbios do sono, e não tem idade para acontecer, mas tem solução. Com o acompanhamento certo, conseguimos controlar o bruxismo, proteger seus dentes com placas miorrelaxantes e aliviar os sintomas com tratamentos personalizados. Se você acorda com esses incômodos ou se respondeu sim na enquete, não ignore. Pode ser seu corpo pedindo ajuda. Marque uma avaliação. Seu sorriso e seu sono agradecem.